Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? Why can't I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting life. I'm drowning my head, I'm losing my mind.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Começou mais um vídeo aqui pro canal. Vocês viram, já comecei, minha gente, né? Limpando a minha sala. Gostaria de ter começado pela cozinha, gente. Porém, eu achei melhor pela sala, porque aí eu coloco os meninos pra lá, eles ficam assistindo quietinho. Limpei tudo, passei pano, minha gente. Eu abri a torneira, não tinha água, porque eu queria lavar mesmo, né? Aí, gente, depois que eu passo o pano e faço tudo, que vou olhar, a água chegou. Mas graças a Deus que chegou, porque roupa também eu tenho pra lavar e muita, gente. Então, né, tirei as roupas do sofá, coloquei aqui em cima da cama. Dá vontade, minha gente, de pegar tudo, botar dentro do guarda-roupa do jeito que tá. Mas, enfim, não podemos fazer isso, né, gente? Então, vou começar agora dobrando essas roupas para organizar o meu quarto. E depois, minha gente, eu vou fazer aqui o restante. Espero muito que vocês estejam gostando aí desse vídeo, dessa faxina, dessa organização aqui no lar. Se vocês gostou, deixa muito like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para fazer parte da minha família, do meu cantinho. Então, vamos embora continuar essa mega faxina.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
Can we just
Meus amores, então vim finalizar o vídeo aqui com vocês, certo? Espero muito que vocês tenham gostado, minha gente. Foi uma mega faxina, tava um nojo mesmo, gente. Tava demais. Você olhar para aquilo e dizer, não, tenho que dar um basta, realmente. Então, deixei tudo ok, tudo organizado, né? Tudo limpinho. Espero muito que vocês tenham gostado, minha gente. Se vocês gostou, deixa aquele like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. E é isso, meus amores. Estou aqui, minha gente, morta, viu? De cansada. Mas, enfim, é muito, muito satisfatório. Muito satisfatório. Casinha limpa e organizada. Então, é isso, meus amores. Beijo e até o próximo vídeo. Fui.